como a gente tá falando assim, aqui sobre esse assunto, né? Você aí de casa também já quis apagar uma foto só porque seu ex estava nela? A Thay Fabrizia foi às ruas de Teresina atrás de quem já pensou nessa possibilidade. E pra falar aí como é que tá a vida amorosa das pessoas, sim, né, Vitor? Bora assistir então, acompanhar aí no quadro... Diz aí! Coloca na tela. Eu sou a Thay Fabrizia e hoje no quadro Diz Aí, nós viemos aqui até o Parque da Cidadania para conversar com o pessoal sobre relacionamentos. Ela sai doida por aí correndo aí. É mesmo? Sai doida. É verdade? Senhor, eu quero só uma separação. Vocês sabiam que 62% das mulheres preferem excluir completamente uma pessoa da sua vida depois que finaliza o relacionamento? Quando vira ex? Pois é, nós vamos falar sobre isso e saber a opinião do pessoal por aqui. Então vem comigo! E a gente já encontrou dois casais aqui apaixonados que eu vou querer conversar com eles. Vocês já namoraram bastante antes de conhecer um ao outro? Tiveram outros relacionamentos? Sim. Você também? Já. E se vocês pudessem excluir essas pessoas, se tem algum registro, alguma foto, excluir essas pessoas definitivamente da vida de vocês, não ter nenhum registro, vocês optariam por essa opção? Sim. Excluir completamente? Sim. Não quer papo? Não. Qual foi a situação mais traumática que vocês já passaram? Vocês querem compartilhar aqui? Eu não pretendo falar, né? Ai, como eu sou felina! Ah, minha! E você? Também. Não quer falar, não? Quero. Pois então, diga qual foi a parte mais traumática de um relacionamento que você já passou. Um ciúme. Apaixonado. E o que é que ela fazia, assim, mais ou menos? Botar traição. Traição de quem, minha gente? A ex-mulher minha. Você já namorou muito? Não, não muito. Não, mas falar sobre ex é uma coisa delicada pra você? Muito delicada. E quando a esposa tá do lado, fica pior. Mulher... Pelo amor... Olha a cara dela pra mim, misericórdia! Mulher também trouxe, tô com esse olhar. Nada. Foi bem tranquilo. É, deixar as vezes pra lá, né? Mas e você? Você já namorou muito na sua juventude? Não, não. Foi bem tranquilo, bem de boa. Sim, muito quieta demais. E falar de relacionamentos passados, porque com certeza tem. Já olhou pra alguém e pensou, o que passa na cabeça dela? Complicado pra você? Muito, não dá certo não. É porque tá na frente do boy? Não, é porque nunca dá certo, né? Trazer coisas passadas pro futuro, pra presente não é bom não. Entendi, então quer dizer que se tu pudesse realmente excluir de vez a pessoa da tua vida, assim, de todas as fotos, tu excluiria? Eu excluo tudo, não tem nada, não deixo nada. Até tu junto, tu vai também, ah, tem eu e tem a pessoa, ah, não quero mais essa foto. Tiro. Naquele tempo não tinha foto, era, chamavam retrato, tinha que, naquela, não vou pagar pra tirar, então não existe, não tem possibilidade. Amigo, tu tá tirando o teu da reta bonitinho. Mas é o jeito. Ele tá sabendo fazer o filme dele. Mas tu acha, a gente tem que saber. Mas eu tô falando a verdade, dessa vez é a verdade. Dessa vez é a verdade, você tá ouvindo. Será? Eita, gente, será que eu tô ocasionando uma briga? Gente, ele virou a cara no momento do beijo, por quê? Que vergonha! Amigo, tu é namorado? Não, não sou não. Não, tá bem tranquilo? Sou sim. Mas tu tem ex-namorada? Tenho sim. E com relação à tua ex-namorada, é um assunto delicado? É, sim. Pode não contar sei. Pra gente por quê? Não. É bom ficar embaixo. Tô à frente agora. Rapaz, não vamos falar não. Deixa baixo. A pauta aqui é sobre ex-namoradas. Você tem? Tia, tenho sim, cara. O que é que uma pessoa tem que ter? O que é que a gata tem que ter pra te chamar a atenção? E largar mão de ser besta, se criar ser um gesto homem. É, eu acho que é isso, né? Falar de ex é um assunto delicado. É, sim, muito delicado.
Foi, aconteceu alguma coisa? É, sim, muitas brigas, assim, né? Aí deu certo. As confusões eram porque era ciúme desse boyzão. Oxe, demais, moça. Muito ciúme, te deixava doido. Era. E se ela aparecesse aqui na tua frente agora, dizendo, amor, bora voltar? Eu passava do outro lado ali, ó. E esse foi mais um quadro Diz Aí, diretamente aqui da TV Antena 10. O pessoal não quis entrar muito no assunto de relacionamento, mas nós estamos aqui de olho, viu? E até a próxima! Natália, muitos gatilhos, abaixa, né? Abaixa que lá vem gatilho! Muitos gatilhos, gente. A torta de climão ali. Cara, foi muito bom. Eu tenho que te fazer essa pergunta. Tu já quis excluir alguma foto de algum ex? Se eu pudesse, era deletar o celular junto. Que isso? Ter uma amnésia. Que isso? Eu escolheria.